Fraco, volta, que é isso, vamos lá. Quem não fizer vai ter problema sexual, vai ter. Se já tem, disfarça. Levanta. Gabriel, você se mexe aí, Gabriel, senão tu não assume. Não, tu tá dependendo desse bocejo. Um, dois, três. Uá! Abra a mão devagarinho, pede licença quem tá do lado, vai baixando a mão e coloca por trás dele que ele aceita, assim. O pescoço, assim. É, bota no ombro da pessoa. Se você não vai, é coisa chata, tá pegando os outros. Você vai pegador, é? Agora veja só. Não, pode deixar uma hora desse, é gostoso. Pede licença, a pessoa, se você olha, tá com cara feia e tal, ninguém bota a mão em mim, ninguém disse que não. Onde você botou a mão, dá uma apertadinha. E pergunta para a pessoa do lado o que você tá sentindo. Metade você não falou, pensou, sim, porque te amo. Tá bom, pode virar pra cá e palmas pra cima, assim. Legal.